legal é mostrar que as nossas crianças, os nossos adolescentes, são crianças e adolescentes como outros quaisquer. Então, para as pessoas perderem o preconceito que costumam ter, no sentido de que são diferentes, de que tem alguma coisa que pode dar errado. Não, são os nossos super-heróis, como o Shazam. A gente teve algumas dificuldades, como é normal de qualquer relacionamento. Mas a gente está muito próximo, eu confio muito nela, ela confia em mim. A gente faz várias coisas juntas.